Desculpa, quem vem com o Zé? Dos últimos. Como parceiro, sempre no contexto como a Iromar, e uma organização que sabe defender
marinheiros, nas todas as condições que está, qualquer que seja essas condições que está, ou mal está, que está, a nossa firme para defender seu direito. E tem leis, normas marítimas, o próprio, todo o governo deve cumprir. Mas se houve violação, a nossa não adianta. Porque lá, não pensa como a antiga hora, para os próprios marinheiros que vivem, que se sentem na sua pele, eles que não vão contar o que é que tem. Na realidade. Certo. Quase 2 anos aqui em Portugal, partido com uma questão laboral entre empresa, com o contratador, com autoridades da Guiné-Equatorial. Tal que história, vou passar, estou com o chegar. O que é que o homem se fala? Bom, antes de tudo, e para agradecer a boa colaboração do governo, que o senhor Januário que tudo anunciou, havia no problema e que comandou. Não nega, vim inscrever na coisa, capitaneria para poder embarcar. A nós, emprego para ter. Não temos moças que trabalham naquele barco, é contra eles, é jurelas na trabalhadores. Que se trabalham para ter, quem que chama, não corre não. A nós é chamando, não corre. Ninguém que pensa de trás de como ir lá inscrever na capitaneria, de como e assim por diante. Logo, não vai. Não chega, como a mim sai de Dakar, havia em Sama na Dakar, sai de Dakar diretamente de Cabo Verde que entra na barco para Guiné Equatorial. Minha companheira sai tudo sai de Bissau para Guiné Equatorial, outro sai de Bissau para Guiné Equatorial, outro sai de Cabo Verde, este sai de Cabo Verde para Guiné Equatorial. Bom, a nossa e o homem, não sai busca, Sama não tem ele, não sai busca. Se não acabar, olha. De maneira que eu vim assim, a voz está me boa apoiando, boa papia, porque a imprensa, eles que te apoiam para tudo que você ouvir. Se eu vou colocar no papel, é cá no ouvido. Januário me luta, não falou obrigado. Que o governo, que todo o esforço que é fazer, é te ensino ter. Mas a empresa, ainda trabalha para ter isso. A não ser para confiança, como não trabalha. Mas sim, uma colaboração, a empresa, e vai associar que Guiné Equatorial. Logo, a gestão que vem sai mal. Na gestão que sai mal, é bom. A nós, e que culpado de nada, e nós temos que espanhóis, logo, é largando, é para o nosso barco, é largando. Espanhóis vai ficar lá. Mas a nós, trabalho com nós, não vai buscar trabalho. Nessa empresa gosta, se pagando o dinheiro, que não é pedir para o governo de dano. Para tentar apoiar, para poder pagar no dinheiro. Se pagar no dinheiro, eu falo para não trabalhar. Não trabalha. Nunca tem trabalho. E não é pedir no governo. Se trabalho tem para nós, para ajudar e nem para ajudar não vi mão limpo, como eu estou apresentando a família. Que é como eu falo a família. Eu fico com a família morrendo. Colegas que ficam atrás. Outros gente de especulação tem. É na fala, é nega, bem, é nega, bem. Quem que nega se terra? Eu tenho um documento de botera, eu também falo para nega botera. Para nega botera. E a situação que ele vive é ter mineiros na Dakar, é ter renda. Um mineiro fica tirado na renda. E vai morar na casa de seu mãe, ou na casa de seu dono, ou na casa de um alguém. A boa mata o tempo, bem limpo, vai entrar na renda. Para cada quinta pula na sua coração. Para ele, para ele.
e analisar, porque especulação chiu, porque não está escalando, não está a falar, boneca, boneca, como é que não nega essa terra? Não é pedir voz, chiu, voltar para nós. Durante que tempo vou fazer na Guiné Equatorial? Qual que situação vou viver? Situação e nós abandonamos, sem luz, sem água, sem comida. Sem luz, sem água, sem comida. Mas ultimamente, armador vem e papel com o governo. Não nós ficamos contentes com ele, ainda vem bem nós. Mas armador que vem bem nós, por último, ele telefona, ou seja, estava já na Espanha, ele telefona com o controlo que foi ele que pôde vir. Controlo que pôde tudo ele vir, porque ele ainda trata com o governo. Assim que falando, logo, o governo de Guiné Equatorial não paga, ele não paga, o governo de Guiné Equatorial não paga, ele fica aqui de medida. Ele está falando duas semanas, armador na vim. Não está perto aqui duas semanas, está passa. E tem responsável que está lá. Não está chamado, ele está falando, não vim amanhã, não vim irmão da manhã, assim que ele fica na campantana. Não, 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 situação que está ali, é difícil para nós. É de chano, sim. Cada quem na papel de se forma. Ele está falando, armador não paga, você. Ele está falando, eles que não paga. Não, primeiro-ministro que assina ainda cheque. Se assina cheque, ele não paga. Esse cara é o primeiro-ministro. Esse cara é o primeiro-ministro. O primeiro-ministro de Guiné Equatorial. E você pensa em tentar uma ação judicial contra o armador? Não, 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 não. Se alguém falar em missa dinheiro, como é que não pode fazer? É ação judicial. Como agora não fazer? E só para não vir a voz que não é moças, aqueles que podem dar. Porque não vem sendo gelé. Como é que não fazer qualquer coisa judicial com alguém que mal tem a força? Dívida aí de campo. Ok, explicando claramente, como é que vai andar com a chica de saúde? Isso é o que ele não fala para não agradecer o governo. Porque não o governo que manda dinheiro. Dinheiro chega lá. Tem um representante que está lá. Bom, eu não sei como é que estava lá primeiro. Parece governo de transição. Que é que foi instalar? Tem gosto, ele também tenta ajudar, mas ele está totalmente ilegal. Mas ele tenta ajudar, porque tem um passaporte diplomático, ninguém pode impedir. Ele ajuda filhos de Guiné-Bissau. E cá não só. E tem gente que tira na prisão. Cá não só. Augusto, o dinheiro cai na Simão, e vem tratar com nós, e não busca bilhete, assim para sair de Luba, para a capital de 52 km, e problema. Polícia na caminho. E faz ali o documento, que faz? Ela gosta de escrever o documento tudo completo e dá para ir por ir durando, deixar não passa. Como que não falou com a missa estrangeira na terra? Que está falando? Porque deixar para sair. Manga de problema, mas. Ali, ali. Não é pedir tudo pecador de boa vontade que por ir durando. Porque quem que vai se casar assim? Talvez você pode ter um problema de depressão, de cabeça, porque você tem dinheiro, você tem lá. Depois aqui dinheiro, bem, sem dúvida, o único que dinheiro que o governo dá. A mim, pessoalmente, não vivo na Dakar. Porque meu papel é de pula, é falso, minha mãe é falso. Não tem porque o campo para lá, minha irmã, minha mãe, está lá, de lá cansado, vai para o bar. Mas me tem hoje, documento de Guiné, que eu vivo aqui, para tudo lá. E qual é o montante em dívida que você tem com o armador? Bom, o montante é que ele é um cálculo grande, eu sei também. Mais ou menos? Mais ou menos, mais de 1 milhão a 2 milhões. De cada quem? Mais ou menos. Frango Cefa, Frango Cefa. Oh, e tem situação, em 2013 você está na Guiné Equatorial. Mas quanto tempo que você trabalha lá? Não trabalho um ano. Um ano e tal. Um ano e tal, porque não paro um ano e 7 meses. Global. Se tem mais alguma coisa?
fim de 15 de março, livre de marinheiros, era ordenado $90,000. $90,000. Vinda. 10 de abril, de abril, que a gente dá. Ok, vive na baixa. Porque é normal, marítimo, muita conta com mais. Enquanto armador quer anunciar o contrato, há um contrato em vigor sempre e na conta. Sabia de quê? Eles se vão fazer avaliação de tudo o que passa na Guiné Equatorial. E prejuízo, tudo que não é um papel com ninguém, né? E tem representante de ITF na Espanha. O papel é lamentativo. Sabia de quê? Armador, no momento que passa na fim, que está funcionando. Nina se gabinete na Espanha. Ninguém anda canto de arca para acompanhar. Ninguém pediu intervenção de ITF na Londres. Na questão de Puri, nesse momento, qualquer possibilidade de Puri retém que barco, maneira de Puri avaliar. Para Puri pagar dívidas de marinheiros. Que questões que essa NEP, que essa não viraram que ela tem a você. Mas sempre, sabe que a nossa sala de hotel, para marinheiros, que vai ser terra. Assim também que a Espanha, ITF na Londres, é falar com uma melhor. Para marinheiros virem a ser terra. Mas não cana para questão de ser dívida. Não tem que trabalhar fincadamente para ser dinheiro pagado, pelo menos um pago de dinheiro. Como se for fazer conta de prejuízo que tem, o que passa na coisa ali, e não, o cara vai só pagar $90,000, mas não paga ainda um montante que não ultrapassa a cabeça. Agora, a armador civil comete a culpa. A mim que não mete tio. Tripulação e mesmo, o que fala tripulante, a nós tudo trabalhador, não cobre. Se problema tem, qualquer coisa leva, outros ou fica outros. O trabalho toma para ver que outro espanhol é outros e africanos ou é branco com preto. O outro é branco leva, o fica preto fica na casinha. O que se vê deles? Depois, primeiro ataque próprio que faz assim, então fala com uma, ele está fiel, ele está assim com uma, marinheiro fica naquele barco. Armador fala que lá. E que se vê esses marinheiros são naquele barco? E pensa como bandidos. Depende como bandidos que está a dormir na barba, depois você sai a fazer, sai a fé de noite. Vai. Senador, só um esclarecimento. $90,000 e com cada um deles? Não, é a totalidade. Sete, cinco. Sete, é certo. 90 mil está velho, cada um mês da soma. Cada um mês, qualquer mês, na cabana soma. E o soma está mandado para Londres. O Sumai Romário está sempre diante. Para resolver esse problema, qual que é o próximo passo que você quer, irmão? Já não sempre não falar com uma ser vinda e preocupada primeiro. Sama que LGB, eles me dão com a outra e fazem maioria. A não sempre não falar para lá. Sama que nós estamos junto do governo, nós somos parceiros direto do governo. Nós não continuamos empenhando junto do governo para intervir junto do governo de Espanha. A diplomacia tem que funcionar nesta. O governo tem que empenhar para satisfazer o problema desse filho. Filho está aí lá, o papel está reconhecido. Ou tem esperança de uma boa coisa? Tem esperança de comer. De toda maneira, de maneira, mas se está a estar de transporte, sempre que começa, e começa já, não perde na cabana. E a nós não lançar pelo. Nós só para sentar a estar. E tem organização também que está trabalhando sem a nossa. Vai bem no quinto mão. Não apela o presidente da República. Não apela o primeiro-ministro. Vai hoje ouvir para o problema desse coitado que sair buscar. É bem ficar na situação dessa neta. Com sua família. Com tudo mais, meninos, crianças. Imagina o dia que é esse, pode ser que é esse tirando a sua família.
quand il pensait à ses propres Miguel, fils, il y a un problème. Papier de la Guinée, quand il se sent de ce qu'il a passé, mais où est-ce qu'il a perdu une famille? Comment une famille est ça? Pour ce que l'on a pédé, le gouvernement l'entend. Parce que c'est une question de l'initiative pour contrôler l'entend. Donc, quand on a déjà tendu, il continue à garder ici. Docteur Augusto, qui a fait ce travail du gouvernement qui a fait. Embora il a tenu la légitimité de faire, mais parce qu'il y a un chemin, qui a fait une situation, il a résolu le problème de l'immense. Il non sans comment. Est-ce que ça l'a dit, mais tout le monde qui a fait, il a passé le sacrifice. Elle aussi mes propres qui nous aident. De l'autre, dans la calabousse, de l'autre, le commerce, de tout ce qui est possible pour une vie humaine. Dans notre pays, le gouvernement aussi, qui terre là, qui précise de tenir quelqu'un propre comme un consul honorable. Pour être obligé de faire pour les bien, Guinéens, et ça, il bouge. Mais aussi, dès le bail, la drondage. Vai botar na casa de quem está muito armado, de onde vai buscar? De uma maneira que não vai buscar para ver de trabalho que tem, alguém está caindo, certo papiar? Alguém está caindo aí, porque o outro alguém chamou para trabalho, o cara pensa que o dias, dinheiro que não vai buscar para sustentar a família, dá um trabalho, o cara me diz próprio o próprio cabeça, o poder vai morrer, o poder salva um gajo. Ou pour le pire, amen. Donc, à nous, vous écoutez, je pense que nous, c'est ce qui est là, c'est aussi à vous, c'est ce qui est là. Je vais parler. Segui com o governo, agora para Congo, depois não segui Congo, não vim para o governo. Agora não vai fazer a reparação de barco. Depois não segui a reparação de barco, vai falar com uma. A mandou falar com uma nova, vai ser na contrata, porque nem o que ela vai trabalhar. Vai dar a mim que essa sala é, nem que ele vai lá. Depois não sala, não vai trabalhar. Não vai trabalhar na Guiné Equatorial, agora não segui não. Para não vai Guiné-Equatorial 2011, não vai para Guiné-Equatorial, o posto não tiver lá, não trabalha lá, mas ele está paga, o mês e tive mais de 6 meses. Mas ele tive o posto de 2011. Ele me pagou 6 meses, nem pedi feio. A Maria Gostura, para que tempo trabalha essa força? Para não ter trabalho 24 horas sobre 24 horas. Descanso já tem. Maria do Sul, depois, primeiro galinho que ela clama com a Ina, ela vai passar por ele. Depois, Maria do Sul, vim falar com a Ina, ela vai também. Olha, a minha chefe de Maria, a minha contramessa de barco, é outro barco, que seja o Vignar. Então, a Maria vim me pedir, e fala, não, qual vai? Qual vai? Qual vai? Busca ela. Então, pega a tese, agora sou bem, sou ali, Maria do Sul, na Polícia. Agora, não é que esse marinheiro não vou poder trabalhar. Aquelas guardas, o que tem que ensinar de maneira de trabalho. E falaram, não, não vai, comprar coisas para poder fazer. Bom, sou uma longa grande história, que são aqueles que dominam na barra, aqueles que trabalham na barra, quase que elas trabalham aqui na parte da América Latina, do Uruguai. Também, eu pedi, falamos uma coisa, e falamos, depois, bem fica, eu trabalho lá, falamos, bom, gosto. Eu trabalhei lá 12 meses. Aqui 12 meses, a mim que é escrito de férias. Eu bem uma vez, coisa lá, galáxia 2 tem um problema. Mas não consigo qual problema que não passa. Ele liga um meu colega Santo Mestre. E fala algo mal. E fala, que não passa. E fala, a mim que é escrito, a mim que é de férias. E sali na barra. Não temos. Gosto? No BIM tem na Luba. Mas antes não tinha, antes não gosto na Luba. Nós estamos trabalhando na Bahia. Eu falei para o capitão, é fácil. Tem para na Bahia.
Depois, eu falei, não, bem, não, bem,
de volta na Rabinhoé. No meu ano de sopa, o presidente Beito fica cargo na mão de António Vaz. Também naquele agosto de 1904. Amba.